Fala galera, Max na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Lash. E bom, tropa, mostrando aqui pra vocês, né? Os hacks que eu falei pra vocês, né, galera? Aquele que me deu o raid pelo gabinete. E aquele outro que eu mostrei pra vocês no vídeo de ontem, tá, galera? Pera. Ali em cima acho que tem a data, né, tropa? Ó, vim aqui pra. Depois saindo da sala de cartão, né, galera? Fiquei esperando ali minha outra conta. O Avenger parece que apareceu aqui, galera. Então vou dar uma conferida, ver se realmente tá o Avenger aqui. Se tiver, eu vou ter que tirar minha outra conta dali, tropa. E vou aproveitar e fazer o Avenger, né? Eu bugar ele aqui. É, parece que ele tá aqui mesmo, galera. Já tá lagando bastante, eu vou relogar aqui rapidinho. E vou fazer esse Avenger aqui, tropa. Então é isso, velho, só trazer minha outra conta, ó. Já estamos bugado ele aqui. Então eu corro com essa conta e a outra conta tá batendo automático lá, galera. Pra quem não sabe, tropa, é, só é a mesma coisa do Oxygen Survival, né? Pra quem nunca jogou Oxygen Survival, é só você meio que fechar a página do jogo e abrir de novo, tropa. Aí ele vai ficar bugado, batendo sozinho, tá? Aí já terminou ali, foi até rápido. Ninguém no reporte, beleza? O problema é que agora pra mim deixar outra conta na sala roxa de novo ali, eu tenho que usar outro cartão. É bom, tem outro cartão aqui. Vou colocar a sala lá de novo, tropa. Vou colocar minha conta lá de novo, né? Bom, galera, chegando aqui na base, olha só. Já tem uns caras aqui fora, tropa. Não sei se é os caras que eu tinha matado antes. Parece que é, tropa. Eles não gostam de perder loot, não, velho. Não aceito, ó. Vieram aqui um monte de gente agora. Olha, tá aqui, né? Liberadão. Tomou 17, tomou 30. Chuva 17, morreu a bosta. Morreu coisa nenhuma. Meu Deus do céu, corre. Alfa, acelera, bem. Tem dois aqui, galera. Não sei onde tá o outro. Vai pra aqui, né? O outro parece que tá de 12. Vai pra... Ah, tá aqui, tá aqui fora. Oxe, cadê o cara? Que isso? Ah, tá ali dentro, mas como assim, meu Deus do céu? Ah, libera dano. Tomou 50 dano na testa. Corre, bem. Libera dano. Tomou 8. Toma distância, galera. Tomou 12, tomou 52, morreu a bosta. Eita, nossa, o tamanho do nome do cara, galera. Ah, libera dano. Tomou chute 17, tomou 18. Tomou 8, tomou 12, morreu a bosta. Respeito o alvo, platinosa, que não adianta, bem. Os platinosos estavam ali fora da minha base, galera, esperando pegar de surpresa. Pratina, pelo amor de Deus, Pratina. Treina, você ganha. Hoje parece que ele usou o reviver. É sério mesmo, Platinovski? Você não fez isso, não fez? É, aqui foi até fácil, velho. É só tomar distância. Eu vi que os dois estavam de 12. É só tomar distância, pronto. Como eu tava pertinho, ó, ele me deu um tiro e me deixou com 88 de vida. Eu só distanciei, pronto. Não fez mais nem efeito. É meio igual a uso, né? Uso você pegar 3 metros de distância do cara, acabou. É como se ele tivesse pelado, né? Sem amor, com bastão na mão, né, tropa? Então, galera, voltaram aqui, ó. Supplies are here. Vem, Pratina. Os suplementos estão aqui dentro. Venham. Ficaram bravos de novo, galera. Agora voltaram um monte de gente, ó. Olha o tanto de gente que tá aqui, ó. Não aceita perder, não, ó. Não adianta, Pratina. Vocês são ruins. Vou sair lá fora pelado agora, fazer eles ficarem me matando. Além de eles perder o loot, ainda vai ficar... Vou fazer eles gastar munição, né, galera? Pra largar de ser besta. Já que eles não aceitam perder, vai perder mais ainda, né? E pode até achar que é pouco, né, munição. Vou pegar o refinador, o Titânio aqui já, galera. Vou começar a upar a base pra Titânio, né? Bom, galera, tinha um cara rodeando de carro aqui perto da minha base. E parece que ele veio pra esses lados aqui, ó. Deixa eu marcar no mapa aqui. Aqui, ele veio pra esse rumo aqui, ó. Cadê? Aqui sim, mais ou menos, tropa. Por aqui, assim, eu vi ele andando, ó. E parece que ele parou por ali, tropa. Então tem uma base aqui em volta, que eu acho que é até a base daqueles caras que vieram aqui na minha base perturbar que morreram, galera. Olha lá, ele tá lá, galera, tá lá. Oi, Pratina! Eu não sei se ele é amigo desses caras desse clã aqui. Mas ele é rápido, vai. Filha da mãe. Caraca, tropa, não vi essa pedra. Meu pai amado. Vai, acelera. Vou explodir esse carro daqui, galera. Esse espeto aqui, tropa. É literalmente um espeto, né, velho? Pegou no carro e espeta o carro, galera. Tchau, obrigado. Olha lá, 1248 de dano, galera. Uma pancada só. Meu Deus, mas também tá lagando pra caramba, viu? Ó, mas 223. Se fosse aqueles spins, galera, você pode bater 50 milhões de vezes aqui que não vai mudar nada. Acho que mais umas duas pancadas que daqui. Nossa, a roda do carro dele é aquelas fraquinhas, galera. Se der uma pancada de cheio na roda ali, já era. Cai a roda na hora. Ah, meu Deus do céu. O bom dos carros é que ele nunca capota, galera. Mas só que também fica virando toda hora. Ah, agora ele capota. Tome. Filha da mãe, errei, galera. Ah, nem. Nossa, eu tinha que colocar aquela turbina, galera. Eu acho que vou comprar a turbina daquela. Colocar no meu carro. Nossa, filha da mãe tá indo pra base dele, tropa. Toma. Agora sim, olha lá. Já perdeu uma roda, galera. Falei, ó. Pegar de jeito é uma só. Platina. Peguei ele de jeito, ó. Peguei o platina de jeito. Não foi por trás, não, galera. Foi pela lateral. Vai dar só uma roda o carro dele, ó. Vou arrancar outro agora também, ó. Tome. Ah, mas não vai entrar na garagem mesmo. Vai, desce do carro, vai. Isso, abandona o carro. Vou explodir seu carro, seu bosta. Acelera. Tome. Já perdeu mais uma roda. Não perdeu ainda, não. Não, a loot lá não tem mais, né, galera? Vai ter que usar chassi pra recuperar o carro. Eu vou explodir esse carro aqui, não quero nem saber. Ei, Platina. Vou comer muito feijão ainda pra chamar, vai. Liberada, tomou 17. Caraca, tá arrancando pouco demais, galera. A liberada, tomou 25 e morreu uma bosta. Platina, respeito, Alfa, bem. Vai, recarrega rápido. Filha da mãe. Vai conseguir. Ele morre logo. Desgramado, conseguiu salvar o loot dele ainda. Esse cara aí tá com cara de ser hacker, tropa. Meio estranho esse cara aí, viu?
Ele é muito bootzinho, galera, pra jogar desse jeito. Vamos explodir logo esse carro dele aqui, tropa. Acho que agora ele vai desaparecer o carro. Ah, falei? Desaparece, ó. Não chega nem a explodir, não dá nem tempo de explodir, galera. Esses espetos aqui é muito apelão, galera. A melhor coisa que eu fiz foi comprar esses espetos aqui. Isso aqui, galera, você não precisa nem passar correndo pra atropelar o cara, não, viu? Você passar devagarzinho perto do carro, você já mata ele. Libera não. Se tu fizer essa música, eu vou tira o respeitar também. Ah, não dá pra pegar. Eu achei que ele tinha finalizado. Mas geralmente quando os caras me matam assim, ó, já mata e já finaliza, tropa. Só quando é eu atirando no cara, eu tenho que matar e finalizar. Aí, desgramado, com a torre aqui, ó. Primeira. Tá gastando essa munição dele aqui ainda, pra lá de ser besta. Ei, Platinum, você vai morrer de novo, Pratinovski. Eu quero pegar esse luxo dele, tropa. Vem cá, vem, Platina. Tome, tomou 8. Eu tô explodindo meu próprio carro aqui, galera. Tome. Aí, filho da mãe, nossa senhora, agora não acertei nenhum tiro agora. Opa! Meu Deus do céu, acelera. Aí morre, filho da mãe, morre! Desgramado, tropa. Agora vai quebrar meu carro também. Ah, Platina safado. Eu volto aqui. Tá, galera, falei, ó. Voltando aqui, tá lá quebrando meu carro, galera. Ô, Platina desgramado, viu? É, mas ele tá quebrando na roda. Meu carro tem 6 rodas, então se quebrar uma dá pra andar normal. Só espero que ele não tenha quebrado as 3, né? Pra quebrar as 3 também é aquela roda mais forte, galera. Ele gasta muita munição, né? Ele quebrou uma só, ó. Dá pra andar no carro normal. Nossa, será que ele abre essa porta aqui, galera? Dá um gog dip nele? Agora eu voltei de 12 também, né, tropa? Ah, ele quebrou 2 rodas, filho da mãe. Mas ainda dá pra andar, sobrou uma ainda. Vai andar meio vez, né? Olha lá, vai andar meio torto, mas dá pra andar. E aí vem ele, ó. Quase acertei que esse cara é rápido, esse cara é muito estranho, ó. Oxi! Não, desisto, galera. O cara me deu uma dosada só. Mesmo que fosse na cabeça, tropa, não tem como matar de uma vez, senão. Tá com a roupa full osso e a vida cheia. Ó, galera, voltei aqui na Bomb Shield fazer cartão, tropa. Na verdade, batei, dei liberação pra ver qual que é a sala de cartão daqui, né? E olha só, tem um Pratinovski farmando automático, galera, olha. Eu até pensei que era um bootzinho na hora, só que ele passou perto de mim, aí ficou amarelinho o passinho, né, tropa? Ó, farmando sulfuro, ó. E os escravos do jogo, eles não farmam sulfuro. Oi, Pratina! Vem cá, deixa eu dar uma tramontizada em você. Olha o jeito que o boot corre. Boot não, é escravo, né? Nossa, tá subindo o morro lá, galera. Engraçado, se você deixar no farm automático, não tem perigo de você morrer pros animais, tropa. Tem hora que eu vou passar perto daqueles cachorros, aquelas coisas, eu deixo até no farm automático só pra poder passar. Aí os animais, eles não correm atrás da gente. Aí, vai subindo o morro. Toma aí, o cara também deixar o farm automático aqui no gelo, tropa. É muita loucura. Tome. Ah, ele para pra rilar, galera, olha. O meu eu tirei esse negócio aí, tropa. Porque senão ele fica. A vez ele vai caindo nos. Ué, é bom colocar, né? No caso que o cara deixou farmando no morro. Ah, então o luzinho é até bom. E geralmente quando você vai, ele vai cair, galera, no morro assim, ele toma dano, né? Daí se ele toma dano, ele já usa a bandagem. Dá pra você escolher com quantas vidas que você quer que ele use a bandagem, né? Dá pra usar também a comida, né? Comer o alimento, as frutas, alguma coisa. Olha, cheio de sulfuro, galera. 8, quase 10k de sulfuro. Quase 9k, na verdade, né? Mas, galera, levar esse luxo pra base. Voltei aqui fazer o cartão, galera. Levou o luxo lá pra base. Se não me engano, aqui é cartão azul. E vai ter o cartão roxo dentro, né? Se não me engano, é pra ter, né, tropa? Homem. E morreu com a bosta também. Lembrando, galera, pra você que não é inscrito no canal, bem, já se inscreve e deixa o seu like. Lembrando, né, se você não deixar o like no vídeo, você vai acordar na praia, bem. E o rato vai lá, vai vir, pessoal. O gordão vem correndo. Ah, o coxinha, o pastel. E nós chegamos aqui. Ah, não é um pastel, não é uma coxinha aí. Vai, não quero mais viver também, vai e se mata. Por isso que esses gordão vem na gente, galera, e explode. Porque ele pensa que o platino é uma coxinha, é um pastel. Quem tá com fome, o gordão sempre tá com fome. Aí quando ele chega perto e vê que não é uma coxinha, não é alguma coisa de comer, aí ele pega e se mata. Ah, não quero mais viver também. Aí ele explode. Beleza. Mas não vem nada de bom não, galera. Só o cartão roxo mesmo. A sala roxa. Primeira sala azul que eu fiz, na verdade, lá na Nuclear, tinha o refinador Titânia, galera. Primeiro dia de servidor. Deu bom demais, galera. Vendo outro que agora eu não consigo achar dinamite, tropa. Tá difícil pra achar dinamite nesse servidor, viu? Tá muito difícil, galera. Cadê a sala de cartão? Tem um cara aqui em cima. Não sei se ele vai vir aqui. Tá andando de carro aí, miserento. Espero que ele não venha aqui embaixo, né, galera? Eu tinha deixado a outra conta lá na Militar Base. Só que lá os caras vão e vê que tá no repórter. Lá os caras já sabem que tá lá dentro, né, tropa? E dá pra ver também pela janela lá, né? Que buga mil lá, às vezes. Vou parar logo a outra conta ali. Não vou se mexer aqui agora, não, galera. Vou esperar o cara sair. Ah, saiu já. Vou fazer barulho aqui. Opa, ele tá aqui ainda. A sala roxa veio uma munição de 5.56, galera. Como é que pode? Meu pai amado. Isso compensa deixar a outra conta assim, galera, ó. No caso tem dois celulares e duas contas, né, tropa? Então dá pra deixar
a sala assim. Ainda mais aqui que é bem difícil de vir, né? Os caras dificilmente vêm aqui. Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Valeu!